estamos a assistir à 12ª demonstração, à 12ª equipa do Gratz. Eles vêm de Paredes e são substituídos pelo piloto César Carneiro e o navegador Carlos Brandão. Já ficou no segundo ao estado, a 12ª equipa, equipa de Graz, eles vêm de Paredes para participar no primeiro, na primeira demonstração do Real Urbano 4x4, aqui em Oliveira dos Reis. Thank you.